Senhores espectadores do canal Central HQs, bem-vindos a mais um vídeo de promoção que está rolando na Amazon. E não se trata de uma promoção relacionada a quadrinhos, ok? Mas sim a produtos geek. Eu já fiz algumas propagandas aqui, alguns jabás de camisetas e tudo mais. Agora a Amazon também está trazendo esses tipos de produto. Eu sou um consumidor de produtos geek e o mais interessante é que dá para você parcelar em até 10 vezes sem juros. São camisetas, moletons, eu vou passando aqui algumas imagens dos produtos da Amazon. E essa promoção ela é válida somente até amanhã, dia 31/10. Às 23h59. Para vocês terem uma ideia, nós temos aqui moletons que tem o preço de R$209,90, saindo por R$119,90, 43% de desconto. As camisetas, o preço é de R$69,90, está com 29% de desconto, saindo por R$49,90. Eu vou deixar os links na descrição, dá uma olhada nos modelos, se algo interessa a vocês. E é muito bom saber que a Amazon está trazendo também produtos geek para comercializar. Eu gosto de fazer compras online e ainda mais com desconto, né? O meu bolso acaba agradecendo. Então é isso daí, galera. Um abraço para todos vocês. Fui!